Eu acabei de falar da promoção Presente na Sua Vida, que vai presentear justamente por conta do Dia das Crianças, comemorado no dia 11, no dia 12 de outubro. 11 é o sorteio e o Dia das Crianças é dia 12 de outubro. Aliás, esse é o tema do nosso TBT de hoje. Minha querida amiga Mari Verdan, boa tarde. Boa tarde, amiga. Boa tarde a todos aqui com a gente na Casa Sua. Olha, amiga, muito especial esse TBT de hoje, viu? O Dia das Crianças está chegando, dia de Nossa Senhora Aparecida também para todos os católicos. E olha, eu separei com muito carinho esse TBT de hoje, porque se tratando de criança, a gente sabe que é o futuro, né? É verdade. E a gente sabe que toda criança tem sonhos, toda criança quer ter uma profissão, seja ela qual for. E eu trouxe aqui exemplos, né, da TV, atrizes e atores. Da TV, do cinema. Da TV, do cinema, exatamente. Pra mostrar pra vocês que quando você sonha lá, quando você tem 10, 5, 3 anos, se você caminhar ali certinho, lá na frente tudo realiza, né? Verdade. E esse é o tema do TBT de hoje. Os adultos, mas que começaram de criancinha. De criança, exatamente. Porque criança, assim, se tratando de mundo da televisão, criança já tem que começar cedo, né? Trabalho cedo. O pai tá ali, claro, acompanhando, dando todo o suporte, mas começa já como criança. Então, por isso que hoje eu decidi trazer esse tema, né, juntamente com a sua ajuda. Não precisava contar. É que é tão especial, né, porque muitos rostinhos que a gente vai ver no TBT de hoje, a gente vai falar, nossa, é daquela novela, puxa, aquele filme, porque tudo isso marcou uma geração também. Sim, sim. E... Ai, vamos começar? Vamos. Vamos para a nossa primeira foto. Nossa primeira foto, para quem tá em casa e olhar para esse rostinho, vai lembrar de... Na verdade, essa daí é a Raquel, de Laços de Família. Mas Carla Dias, né, representou aí várias novelas de sucesso. Inclusive, ela começou em Chiquititas. Mas, nossa, são vários. Tem o Clone, tem Chiquititas, tem Laços de Família. E hoje é um mulherão que tem aí já 30 anos. Nessa... Olha, né? Olha essa foto! Brasil! Maravilhosa! Quem diria? Participou aí de várias novelas, tem agora dois filmes dela que tá em lançamento, né? Também. E também ex-BBB. Pois então... é, e o histórico da Carla Dias é curioso porque ela, de pequenininha, participou ali de várias novelas, uma coladinha na outra, né? Duas de Manuel Carlos, inclusive. Sim. Depois ela desapareceu. Aí só na vida adulta que ela deu as caras de novo na TV. Pois é, amiga. Ela apareceu naquela da... Que ela contracenou com Juliana Paes, né? Que eu acho que elas fizeram... Gravaram numa favela, se eu não me engano. Eu não me recordo agora o nome da novela. Mas ela contracenou com a Juliana Paes, que foi a última, se eu não me engano, que ela fez. E depois apareceu no Big Brother. Só no BBB. No Big Brother esse ano. Mas começou de pequena. Eu acredito que em Laços de Família ela tinha mais ou menos uns 10 anos, né? E ela fez Chiquititas também, que ela era menor ainda. Pois é. E hoje ainda é esse sucesso todo, né? Mas começou quando criança. Legal. De próximo. Bom, de próximo, olha que lindeza, gente. Cecília. Quem não lembra? Pois é, Cecília Dassi. Ela que... Na verdade, eu lembro da Cecília em Por Amor, que a gente tava conversando aqui nos bastidores, sim, né? Eu lembro do rostinho dela e quando você falou que era Por Amor, eu falei, verdade, ela fez Por Amor. E hoje Cecília tem aí 31 anos e tá com a mesma carinha de sempre, viu, Tati? Ela interpretou a Cecília. Ela fez a Cecília? Não, mentira. Cecília é o nome dela. Peraí que eu confundi. Ela se chama Cecília. Ela fez a Sandrinha. A Sandrinha. Confunde o nome da personagem com o nome da atriz. Pois é. E tem uma próxima foto dela aí que ela tá maravilhosa. Olha, o mesmo rostinho. Será que ela seguiu pro teatro? Porque na TV ela tá sumida. Pesquisando sobre ela, ela continua no teatro, sim. Bom, de próximo, depois de Cecília... Nós temos aí, então, é Kaique Brito. Ele que começou quando criança também. Nossa, e que pirralho! Muito pequenininho, né? Você sabia que essa foto aí, você sabe? Eu nem sabia que ele fez Chiquititas.
Pois é, você tá vendo que TBT também é cultura? É cultura, a gente descobre cada coisa. E eu não perdia um episódio de Chiquititas, eu não me lembro de Kaique Brito em Chiquititas. É que pois eu só lembro das meninas. É óbvio, né, o fato. E não, e falando de Chiquititas, a gente tem várias pessoas que começaram em Chiquititas, né? A Fernanda Souza não trouxe aqui, mas também começou em Chiquititas e era uma criança. O Kaique, gente, eu não sabia que ele tinha feito Chiquititas, né? Mas ele fez também Chocolate com Pimenta, que ele fazia o papel de uma menina. Sim, lembra? Aí já na fase de adolescência. É, na fase de adolescência. Um pouquinho antes, eu acredito, ele fez também O Beijo do Vampiro, né? E eu acho que, o que mais que ele fez? Acho que só. E depois, no currículo dele, é irmão de Stephanie Brito. Pois é. Que é outra também que começou quando pequenininha. E hoje, Kaique Brito já tem aí os seus 33 anos, já é pai. Já é pai? Já, ele é pai. Nasceu, acho que faz pouco tempo que nasceu o filhinho dele, acho que é menino. E ele tá sumidinho, né, da TV, tá bem sumido aí, mas já fez muito sucesso. Próximo rostinho de nenê. Ah, quem não lembra? Esqueceram de mim? Um, dois, três. O entregador de pizza. Pois é. Esse é o Macaulay Culkin. Gente, ele tem 41 anos hoje. Tem 41 anos? 41 anos. Gente, como ele é mais velho. E olha, esse rosto. Não, eu acho muito. Tem criança que a gente... Ah, não. Aí, amiga, a verdade seja dita, né? O Botox chegou e ficou. Ah, não. Mas... saldo disponível na conta ele tem, exato. Né? Mas, amiga, olha, mas é o mesmo rostinho. Eu ia falar isso. Tem criança que não muda. Tem criança só envelhece. Tem criança que continua o mesmo rostinho de sempre. É, e esse é um exemplo aí do nosso famoso do Esqueceram de Mim. Gente, sim, não me canso de assistir. Pois é. E ele que se envolveu com tantas polêmicas também, né? Depois, pois entre é, depois adolescência é. E a vida adulta. Mas, pois é... Saudades. Esse deu até um quentinho no coração. Bom, próximo aqui tem a nossa musa, Marina Rui Barbosa, né? Ela começou também quando criança. Se eu não me engano, ela... Você sabia... Bom, não sei como que tá a amizade dela hoje com a Bruna Marquezine, mas elas eram grudadinhas na infância, né? Eu não sei em qual novela ou em qual trabalho as duas fizeram juntas, mas elas tinham uma grande amizade. Hoje eu não sei mais se elas são amigas. Mas Marina começou pequenininha também, né? Marina fez Belíssima e também fez aí Começar de Novo. Ela fez Começar de Novo primeiro e depois fez Belíssima. E já adulta, né, que eu me lembro dela, fez Totalmente Demais. E fez também Império, que é uma das novelas que está reprisando agora na Rede Globo por conta da pandemia. Que foi quando consolidou ela na carreira também, né? Eu acho que ela ganhou um papel mais de mais peso, pois como protagonista. Bem mais forte, né? Oh, e olha isso, gente. Ela é muito bonita mesmo. E o ruivo é natural, a gente vê, que é desde 100% criança. 100% dela, né? 100% dela. Marina tem hoje 26 anos. E tem vários trabalhos aí na TV, né? Como eu disse, várias novelas. Ela já fez minisséries também da Globo. E tá aí, né? Solteira. Eu acho que arrumou um crush depois que ela separou do marido, né? Eu lembro do casamento que durou nada e já separou. É. Ai, gente, essa eu lembro. Porque eu era fãzona de Avenida Brasil. Assisti até na reprise quando teve ano passado, adorava. Mel Maia, gente. Ela que tem hoje 17 anos, começou quando criança também, fez Avenida Brasil e ela fez a Rita, que é a Débora Falabella, né? Na primeira fase da novela. Na primeira fase da novela, exatamente. E, nossa, já fez... Olha essa menina como que tá hoje. Maravilhosa, 17 anos. Eu lembro de uma novela que ela fez que eu sou fanática. Eu acho que eu já assisti essa novela umas 5 vezes, que é Além do Tempo. Ela faz uma criança de época, né, também. É uma novela de época. E já fez vários sucessos aí, então, ai, maravilhosa. Linda! Ai, eu amei esse nosso tema, amiga. Eu também. A gente tá muito nostálgica hoje, tão
nostálgica hoje, que amanhã o Sessão Pipoca também é nesse clima de Dia das Crianças. É. Ai, qual que era, assim, sua série, seu filme, o desenho animado que você mais gostava de assistir quando criança? Ah, olha, filme é Matilda, né? Até hoje eu lembro de Matilda, eu adorava Matilda. Agora, desenho era Piu Piu e Frajola. Ah, então eu adorava. Não perca amanhã a Sessão Pipoca, viu? Tá bom. Amiga, beijo pra você. Até segunda com o Babados e Boatos. Até. Gente, deu a minha hora, mas antes de eu ir embora, claro, preciso agradecer o bom gosto do nosso querido Eliseu Júnior da loja Estrela Casa e Decor, a loja que ajudou a minha equipe com o cenário aqui de casa. Uma loja linda de imóveis e decoração que está localizada onde, Tati? Na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Um abraço para você, meu querido. Gente, eu vou indo, mas amanhã o hashtag Sextou é aqui comigo na Casa Sua, hein? Eu te espero. Um beijo e até lá!